no treino de posterior, porque a musculatura está travada. E a gente precisa soltar essa para a gente alongar mais, ó. Entendi. Entendeu? Relaxa. Relaxa. Deixa contraído. Isso. Contrai. Deixa relaxado. O que é isso? Um nódulo? É uma tensão. É um nódulo assim, ó. Quando a gente passa aqui, Tô ó, sentindo. tem uma aderência aqui, ó. Dobra a perna. Aqui. Você tá com uma aderência. Ah, tô sentindo aí, você pausa aderência. Isso. E aí, isso vai te prejudicar no treino de posterior. Porque a musculatura está travada. E a gente precisa soltar essa tensão para você, além de estar prevenindo qualquer tipo de dor que tem relação com o quadril, porque os isquios eles travam aqui, ó, o quadril e vai sentir dor na lombar. Entendi. Tá? Pode causar dor no joelho também. E como você não está sentindo uma dor, a gente está trabalhando aqui para performance. O seu posterior sair mais. Entendi. Ok? Tem a ver com o que você fala? Isso aí. Fazer uma liberação aqui profunda, tá? Isso. Esse movimento da maca de ficar baixando, ele serve para quê? Tá fazendo uma mobilização na sua coluna. Tá? Fazendo uma tração aqui dos tecidos também, na coluna, nas vértebras. Então, eu estou associando aqui essa liberação para a gente alongar mais, ó. Entendi. Entendeu? Ó. Ela desce aqui, estica mais.